O multiverso da Marvel abriu um leque de possibilidades para aparições dos mais variados personagens. E nesse vídeo nós vamos apresentar as versões mais poderosas do Homem-Aranha que eu gostaria de ver nos cinemas. Então se você é novo por aqui, já se inscreve no canal e deixa o seu like, beleza? Kane Parker. O Kane possui todos os poderes do Aranha, mas suas habilidades foram aumentadas pela doença da degeneração que afetava os clones. No Kane, essa doença deu um upgrade nos seus poderes, e ele ainda é capaz de se transformar numa tarântula. Poison. Na linha temporal da Terra 70.134, Peter Parker morre e revive graças ao simbionte. Com o simbionte tendo controle do corpo do Aranha, ele se tornou um personagem muito perigoso e que causava terror em quem cruzasse seu caminho. Homem-Aranha Hulk. Na HQ The Immortal Hulk, Great Power, o espírito do Hulk abandona Bruce Banner de alguma forma e escolhe Peter Parker como seu novo hospedeiro. Com essa fusão de habilidades do Hulk com a do Teioso, esse personagem ficou muito apelão. Aranha Fantasma. Dessa vez na linha temporal da Terra 11.638, Peter e o seu tio Ben, que nessa linha temporal não morre e se torna seu mentor, atraem aranhas de outros universos para tomarem os seus poderes. Até que em uma dessas absorções algo sai errado e o Peter, sacana desse universo, acaba ficando em coma e sua alma vai pro inferno. Mas o Mago Supremo dessa linha do tempo acaba ajudando o Peter, trazendo sua alma de volta para o corpo, dando assim uma segunda chance dele viver. Só que o Peter volta desse jeito aí e assume a identidade de Aranha Fantasma. Aranha Cósmico. Essa história se passa na Terra número 13. O Peter obtém a Força Enigma do Capitão Universo através de um acidente com uma máquina de energia extradimensional. Essa máquina acaba explodindo e dando poderes cósmicos ao Aranha. Com esses poderes, o Peter se torna extremamente poderoso, além de ter a sua inteligência aumentada, deixando-o muito sábio. Então é isso aí, galera. Essa foi a lista de hoje de aranhas mais poderosos. Espero que vocês tenham gostado e deixa aí nos comentários qual desses aí você não conhecia. Ah, e não esquece de se inscrever no canal e deixar o seu like, beleza?